Meu nome é Alex, eu sou da Marcenaria, hobby 7 partes, e hoje eu trago meu novo projeto, um suporte por planta. Aqui, gente, aqui, ó, muito fácil fazer, você viu aqui que eu tirei essa medida aqui com o prato, entendeu? Eu não vou passar a medida pra vocês, por causa que isso aqui vai depender muito do material que você tiver aí, entendeu? Talvez essas madeiras que estão mais largas, entendeu? Que fica melhor também, tá vendo? Aqui, ó, é uma ripa de parte que eu cortei e fiz aqui, tá vendo? Esse aqui é resto de madeira que tinha aqui na oficina, entendeu? Aqui, ó. Entendeu, gente? Aqui é um projeto muito simples de fazer. Entendeu? Então, pessoal, se vocês gostaram do meu trabalho, gente, não esqueça de deixar aquele like maroto, assinar o canal. Um bom dia, uma boa tarde, boa noite, fique com Deus e fui!